Fala galera, tudo beleza? Pessoal, tô aqui ó, hoje ó, na beirinha da estrada, nessa represona aí ó, ó que represa top. Vim aqui ver se eu capturo uma traíra pra vocês. E hoje eu trouxe é o que as traíras gostam. Tá aqui na sacola ó, rã, rãzinha, sapinho. Pessoal, já pesquei com isso. E as infelizmente não, né? A traíra gosta mesmo das ranzinhas. Aqui, ó. Ó. Vou tá botando uma no anzol aí. Vocês já usaram rã de isca? Eu já usei. Essas daqui é pequena. Eu já usei maior. Vamos ver se vai funcionar. Vou botar é viva. Uma vez aí eu botei elas. Aí eu vou botar é viva. Olha aí pessoal, ó. Ranzinha no anzol, ó. Olha aí. O que vocês acham? Será que vai dar bom? Aí. Ó. Tá esquerda a ranzinha aqui, ó. Vou botar um pauzinho nessa boia minha aqui. Pra ela ficar mais alta um pouquinho. Aí, isto. Já tem até uma caixa pra sentar aqui, ó. Bora lá. O que vocês acham? Será que vai funcionar, rapaz? Eu acho. Eu acho que vai. Bora. Só esperar agora. Jogar lá e esperar. Não precisa nem ficar batendo muito não, que ela vai fazer o serviço dela. Olha ali, ali. Peguei. Vim trazendo. Pegou trazendo. Oh, olha isso aqui. Olha isso. Aí. Um tucunaré na rã. Aqui. Eita, diacho. O que se conta, ninguém acredita. Olha isso aqui. É brincadeira, né? Aí. Um tucunaré na rã. Ô, gente. Calma, bichinho. Rapaz. Rapaz, aí. E aí, pessoal? Se não tá filmado, né? O que você acha? O que vocês acham? Se eu falar assim, peguei um tucunaré no sapinho, na ranzinha. Ninguém acredita, né? Vai lá, bichão. E ela tá aqui, ó. Vivinha ainda. Maria, é grande, hein? É grande, hein? Olha! Olha só! Caraca! Olha o tamanho da traíra, galera! Eita, traíra arrumada! Olha só! Olha o alicate aqui! Olha aí! Ó! Que cepa de traíra, galera! Essa aqui eu vou levar pra fritar, viu? Ó! Levar essa pro frito, pessoal. Aí. Ó, galera, ó, ó. Eu peguei. Ó. Olha. Olha. Ei, trairona bonita, ó. Rapaz, que pertinho, pessoal. Pertinho, pertinho, pertinho. Aí, ó. Mais outra, galera. Traíra do tamanho bom. Vou levar pro frito. Aqui eu levo pra fritar. Tem tempo que eu não como um peixe. Pro frito essa daqui, pessoal, ó. A traíra é bem bonita, ó. Aí, agora tá bom também. Se eu pegar mais agora, vou soltar. Peguei duas para me fritar. E essa que eu pegar agora, pessoal. Essa que eu pegar agora. Vou soltar. Essas duas aqui já tá. Tá de bom tamanho para me fritar, né? Então essa que eu pegar agora.
Vai pra vida. Bora lá de novo. Jogo lá longe, pessoal. Ó. Que engraçado, pessoal. Tô jogando lá longe. E elas estão pegando aqui perto. Info! Caraca! Viro! Info! Caraca, perdi. Vocês viram? A boia aqui ficou negociando. Rapaz, pegou a boia. Vai de novo. Grande, hein? Vem bichinha. Olha, rapaz, aqui, olha que treirona, rapaz. Galera, agora eu tô enrolado, tem que pegar o alicate aqui. Que aí, bichinha, rapaz, galera, que treirona bonita. Os alicates aqui, vou pegar primeiro com esse. Rapaz, ela foi duas vezes na boia. Também agora não escapava não, hein? O sol já tá dando noitezinho, já tava começando a desistir. E aí, ó. Deu uma trairinha bonita aqui pra mostrar pra vocês, ó. Ó. Trairinha bonita. Amarelinha, rapaz, ó. E... você vai embora, já peguei o meu frito. Pronto. Olha ali, galera. Não foi embora não, ó. Ali. Ficou ali, ó. Olha lá, galera. Ó, ó, ó. Já tava desistindo, hein? Ó. Ah, perdi! Rapaz. Demorou pegar, ainda eu perdi ainda. Vamos lá de novo, tentar pegar, né? Rapaz, desgramada. Olha lá, já afundou também. Agarrou aqui, vai, vai. Peguei, agora eu peguei. Olha. Que trairona. Galera, opa. Aí, olha. Galera, tudo traíra cepira hoje, hein? Olha que traíra bonita, amarela. Já tinha guardado os alicates, ó. Pra vocês terem ideia. Já tava pensando em desistir, porque não tava pegando. Vem aí, uma pra mais outra. Pra conta. Aí, pessoal, ó. Rapaz, que traíra bonita. Vou pegar aqui com o alicate, pra ficar mais fácil. Rapaz, só deu traíra bruta hoje, hein? Só bonita. Aí, puxinha. Mostrar aqui você. Olha, pessoal, amarelinha, ó. Tá vendo? E ó. Mais outro. Aí, bichinho. Vai lá.